the infinite one. Momentinho. Quer que eu mande pro senhor aí o sorvete depois? O quê? O atentado? Ou a primeira entrevista dele? Pode ser? Olá, boa noite, queridos ouvintes. Quando são 20h04 desta segunda-feira, estamos aqui mais uma vez ao vivo nos estúdios da novamensagem.com.br para levarmos ao ar mais uma edição do nosso programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Programa de todas as segundas, terças e quintas-feiras à noite, a partir das 20 horas. Estava com saudade de estar aqui, ao vivo, nesse estúdio, para falar com você, para ouvir você, para sentir a sua participação nesse programa. Muitas viagens nos últimos tempos. Hoje ainda eu estava dizendo, nunca fiz isso na minha vida. Sempre os meses de janeiro e julho, eu dou muita aula. Mas, por uma série de circunstâncias, eu fui abrindo exceções, e julho, agosto e setembro foi uma loucura na minha vida. Muitas viagens, cursos, aulas de manhã à noite, Sorocaba, Fortaleza, Rio de Janeiro, novamente Fortaleza, Porto Alegre, mas enfim, estou aqui em Sorocaba novamente. E hoje eu quero a sua participação. Eu quero que você, que já é acostumado com esse programa, nos dê o seu feedback. Você já sabe as vias de acesso a este programa. Daqui a pouquinho, agora não, daqui a pouquinho, eu vou liberar o telefone da rádio Nova Mensagem. 33-18-9307. Daqui a pouquinho, 33-18-9307. Fizemos alguns programas por telefone, mas nesses programas por telefone fica difícil a comunicação através do telefone. Então, tínhamos a comunicação através do WhatsApp, através do Facebook. Mas hoje eu quero falar com os nossos ouvintes aqui de Sorocaba e região, que não tem muita prática com a tecnologia,
não tem muita prática com WhatsApp, com Facebook. Mas você pode mandar a sua mensagem pelo WhatsApp do programa. Continua o mesmo. Anote aí. 15 9 81 18 5655. 15 9 81 18 5655. Este é o WhatsApp do programa. Mas muitos estão me acompanhando aqui na página, no Facebook, na página do professor Edomar. Prof. Edomar Cunha. Vai lá, curte a página. Você logo é notificado de que estamos ao vivo. Entre, acompanhe-nos também ali pelo Facebook. Nos mande a sua mensagem, nos deixe o seu recado. Bem em cima no cabeçalho tem o WhatsApp para você também mandar o seu WhatsApp. 15 981 18 5655. Muitos projetos, muitas novidades estamos trazendo. Projetos para o ano seguinte. Ah, teve congresso nesse meio de caminho, né? Foi um sucesso. Mas estamos aqui preparando grandes novidades para os próximos meses. Então, é cursos, é congressos, é aulas online, é palestra. Agora mesmo, né? Estava conversando com um jovem ex-aluno que está organizando o primeiro Congresso Nacional de Saúde Integrativa na prática. Só que esse congresso é online. Mais de 20 palestras gratuitas e online, com os maiores especialistas do Brasil. E eu tive o privilégio de ser convidado para participar desse congresso online. Vai começar agora do dia 1º ao dia 7. 1º a 7 de outubro de 2018. Ok? Deixa-me digitar aqui. Eu vou digitar aqui. Na página, vou digitar aqui na página agora o endereço do congresso. Olha só. É www.conazipra.com.br. Pronto. Já coloquei aí na página do Facebook. E você pode, então, participar. Você pode participar desse congresso. www.conazipra, com S, né? conazipra.com.br. Você pode fazer a sua inscrição e acompanhar a programação. Beleza? Será um prazer muito grande receber você também nesse congresso online, inteiramente gratuito. Olha quem já está conosco aqui na live de hoje. Neudi Bortoncello, esse é ouvinte de carteirinha, né? Ex-aluno nosso lá de Passo Fundo. Mas deixa-me ver quem foram os primeiros que entraram no programa. Eu quero dizer que esse programa também está em cadeia com a Rádio Rainha do Sol, em Indaiatuba. Um abraço lá para o povo de Indaiatuba, que estão sempre ligadinhos conosco, segundas,
terças e quintas-feiras. E eles também podem participar. Deixa-me dizer que, voltando de todas essas viagens, aqueles que estão agora chegando, não sabem da cinemática do programa, os que são aqui da região, Sorocaba, Votorantim, Indaiatuba, Salto, Itu, todas as cidades aqui próximas, os que podem chegar até Sorocaba, os que estão me ouvindo nessa noite, se quiserem concorrer a uma avaliação da sua saúde através da iridologia no meu consultório central, aqui em Sorocaba, só vale para o consultório daqui de Sorocaba. Então, basta você pedir, ou na live, ou no WhatsApp, professor, me coloca no sorteio. E aí, no final, a gente vai sortear dois nomes para uma avaliação, ok? O WhatsApp é o 15 981 18 5655. 15 981 18 5655. E aqui na página do professor Edomar, na live. Lenice Dantas, lá do Nordeste, foi a primeira a entrar na live hoje. Logo em seguida, Maria Neide de Souza Paula, tudo bem, minha amiga? A Margarete Walters de Porto Alegre, cheguei de lá final de semana, quinta-feira à noite, Margarete, né? Manuel Tibúrcio Neto, boa noite. Quem mais que está aqui? Vamos lá? Ó, só um pouquinho. Deixa eu me organizar que está parado aqui agora. Giane Charbel, boa noite, diz ela. Tudo bem, minha amiga? Um abraço para o esposo, para a família toda. Aline Bonini, boa noite, professor, diz ela. Boa noite, Aline. Que bom tê-la aqui conosco. E diz a Giane, sempre uma bênção ouvi-lo. Obrigado. Jucineide Prado, lá do Rio de Janeiro. Só um pouquinho aqui. A Tânia, eu tenho que sempre, porque ela escreve invertido aqui. Lá de Bagé, boa noite, professor. Já estava sentindo sua falta. E a Lenice, lá do Rio Grande do Norte, né? Quando uma pessoa toma todos os dias o Café Life e não está, para aí, e não está emagrecendo, o que devo associar? Veja a parte glandular, minha amiga. De repente, se a mulher dá o FEM junto, dá o teatino, com Café Life para acelerar o metabolismo e emagrecer é fantástico, mas às vezes tem que mexer com a parte endócrina da pessoa. Gabi Lanzaro, né? Boa noite, Gabi, tudo bem? Já passou lá comigo? Vera Lúcia Costa, Rosane Aparecida Tavares, boa noite, professor, senti sua falta. E a Vera Lúcia Costa foi a primeira a pedir para colocar o nome no sorteio. Número 1, Vera Lúcia. Lisiane Cardoso. Marcelo Henrique. Limão Rosa tem as mesmas propriedades do Tahiti? Ô, Marcelo, não vou te falar com certeza, porque os livros quase sempre defendem o Tahiti. Mas eu, particularmente, a minha experiência, eu gosto mais do limão rosa. Esse não foi mexido nem com cruzamento, nem com, como é que é, com enxertos, né? Geisa Aires, boa noite, professor, estou na escuta. Estava com saudade do seu programa, estou em Apodi, Rio Grande do Norte. Estive aí perto, hein? Fortaleza, no Ceará, Neuza Tobias, Maria Betânia Rocha, cadê a Leninha? Vamos ver se eu encontro a Leninha aqui. A Daisy Duarte, querida, conheci ela pessoalmente lá no curso em Porto Alegre.
Quem mais está aqui conosco? A Thalia, ô Thalia! Estou com saudade, mas não pude passar aí. A Nani de São Paulo, Nani Brandão. Quem mais? É Clélia Cleide. É, a Maria Bethânia disse que eu deixei saudades. A Rosa Neiva de Fortaleza. É, Matheus Colombo. Olha o Matheus. Olha aí, Matheus. Já coloquei aí o site do Congresso Online. Já falei sobre ele, Matheus. Digita novamente você aí o site do Congresso. Congresso, né, de terapias integrativas, alternativas na prática. Congresso online gratuito. Digita aí para o pessoal, né, ter acesso. É, Marli Gabriel Lopes pede para colocar a Milton, acho que é esposo, no sorteio, né? Quem mais? A Vera, ô Vera, passei por cima, Vera. Não deu para eu passar por terra, por torres. Vera, tivemos lá no congresso, no curso em Porto Alegre, terminando o curso semipresencial, uma aluna querida aí de Torres, hein? Falei de você para ela, então já temos duas aí, hein? Lúcia Rodrigues, boa noite, professor. Estou na escuta, já estava com saudades. A Vera dando boa noite. Dani Martins, conosco sempre que pode. Iraci Souza, boa noite, Neuza Tobias. A Maria de Fátima Carvalho, boa noite, professor. Açúcar não é bom para a saúde. Mas o melado de cana pode tomar? Em primeiro lugar, nós temos que vencer o vício, o paladar do doce. Mas o melado de cana, em certo sentido, é um bom doce. Para as pessoas que têm anemia e que não têm diabetes, melado de cana é uma das mais ricas fontes de ferro. É só consultar a tabela de composição nutricional lá na internet, nos sites de nutrição. Melado de cana dá de 10 a 0 no resto dos alimentos em teor de ferro. Então, muito bom para anemia, ok? Como alimento. É, quem mais aqui? A Rosa Neiva. Oi, professor, estamos aqui te acompanhando. O Luiz e a Rosa Neiva. Casal maravilhoso, fizeram o curso lá em Fortaleza. Ó, tô botando fé nesse casal aí, hein? Um rendimento muito bom lá, né? Vera Lúcia Costa, estava sentindo, todo sentindo sua falta. É, Galeria União, ó, conosco aqui, não lembro quem que é. Professor, qual o valor nutricional da carne de jaca? Ô, Betânia, já comi algumas vezes, mas nunca me despertei para investigar isso, ok? É, o pessoal sempre gosta de imitação, né? Carne de vaca. É uma delícia. É uma delícia. Mas que carne de vaca? A Elisa do Rio de Janeiro. Boa noite, Elisa. Que bom tê-la aqui conosco. Lucinéia Libânio da Silva, Iraci da Silva, Jamile Souza, ligadinhos no programa. É, a Elisa disse que estava sentindo falta. A Isabete, hoje atendi sua irmã lá no consultório, Isabete. Boa noite, professor, sentimos sua falta. Coloca o nome, aquele nome. Quero ver o operador de som lembrar. O japonês, aquele, parece um negócio até de comer, de passar no pão. É Tashimin. Tashimin. Quem é Tashimin, hein, Beth? Quem é Tashimin? Paula Guerte, quanto tempo! E a Dani, saudade, professor. Nada como um programa ao vivo. Seja bem-vindo. Por favor, coloque o nome da minha mãe, Maria da Graça. Maria da Graça, a mãe da Dani. É, quem mais aqui? Quem mais aqui? A Joana Fogaça, boa noite. Luiz Araújo do Rio de Janeiro.
Todos sentimos sua falta. É, a Elisa disse que hoje vai poder acompanhar o programa. É, Marlene Tournier, de Santa Catarina. Alessandra Almeida, professor. O que é bom e natural para gripe forte? Aguarde aí, Alessandra, aguarde aí, que o programa de hoje é feito para você. Daqui a pouquinho eu vou entrar no assunto da noite, então aguarde aí, tá bem? O Matheus, digitando aqui o site, diz: é só acessar o site, tá? É Conacipra, www.conacipra.com.br. A Lucinéia Libânio pede para colocar nome no sorteio de Lucinéia Libânio da Silva. Hamilton Hortêncio de Maringá, boa noite, professor. Saudade da nossa segunda de muita informação. Pergunta: vitamina D3 e coenzima Q10 sublingual funciona melhor que a cápsula? A sublingual sempre é melhor. Certo? A absorção é melhor. Maria Aparecida de Oliveira, boa noite. Airaci, professor, boa noite. Estou com virose há 6 dias e não passa. O que seria bom para tomar? Olha só, Airaci. Compra na farmácia vitamina C 1.000 miligramas, não efervescente. E toma de hora em hora um comprimido de 1.000 miligramas. Você aborta de hoje até amanhã à noite. Amanhã, procure Omni Plus, anote aí. Omni Plus. É um produto, Omni Plus Supreme. E o outro produto, One per Mil. Se escreve Omni per, P-E-R, Mil, M-E-A-L. One per Mil. Um sachê de cada pela manhã, um sachê de cada à noite. Tua resistência nunca mais será a mesma, ok? Vai recriar em você uma imunidade. Hoje eu indiquei para uma criança de 3 anos que a mãe diz que desde que nasceu está nessa frequência de doença. A criança atacada, ora é asma, ora é sinusite, é rinite, é amidalite, e agora estão querendo dar tratamento, já vem tomando. É corticoide direto, antibiótico e nada resolve. E aí hoje eu fiz o desafio. Tomando o Ampermil Omni Plus, eu disse para a mãe, essa criança vai ter o que ela nunca teve. Resistência às enfermidades. Janaína Negrão, tudo bem, minha amiga? Gabriela Araújo, acompanho o senhor por indicação do seu sobrinho Samuel. Aí no Rio Grande do Sul, mas garoto propaganda, hein? Gabriela, você também é da onde? De Riozinho, de Rolante, da região do Vale dos Sinos? Áurea Silva, boa noite. Edmara Lisboa, Simone Nunes, Maria Aparecida de novo, Edmara Lisboa. Meu nome também no sorteio, Edmara Lisboa. Ok? Edmara Lisboa, maravilha, tá? Quem mais? Lorena Fraga, que maravilha! Tudo bem, minha amiga? E meu amigão Johnny Anch, tá por aí também ou tá na balada ainda? Na balada de trabalho. Rapidinho, vamos ver quem é que entrou aqui no ar. Gente, não vou dar conta. Eu quero entrar no assunto daqui a pouquinho. O assunto de hoje está imperdível. Mas olha só, eu quero ler quem já entrou aqui no WhatsApp do programa. Boa noite, doutor Edomar. Sou Aline de Sorocaba. Gostaria de saber qual o tratamento para curar melasma. Tenho 34 anos, muito boa saúde. Coloca meu nome no sorteio, Aline de Sorocaba. O ideal é passar numa avaliação, Aline, mas enquanto isso não acontece. Anote aí, lecitina granulada pura, uma colher de sopa em cada refeição. É um alimento. Mais o suplemento FEM, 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 de feminino. Uma colher de sopa rasa 3 vezes ao dia,
com água, ok? O ideal seria combinar o Fen com o Kenyan, que trabalha muito também em desengordurar o fígado. E o Fen trabalha a parte hormonal. Tua pele nunca mais será a mesma, ok? Quem mais aqui conosco? Vamos lá? Só um pouquinho. Só um pouquinho. Boa noite, professor. Eu gostaria de saber se a tintura de cactos é suficiente para tomar para o bom funcionamento do coração, ou tem que ser com o Crataeco? Eu gosto de tomar os dois separado, Helenice. Ora, uma hora toma o cactos, outra hora o Crataeco. Hoje alguém ainda pediu para mim o que era bom para o funcionamento do coração, teve infarto. Eu recomendo a tintura do cactos, a tintura do Crataego, separado uma da outra, e o Actua, Aqtua, Actua, fantástico para a área cardiovascular. Boa noite, doutor Edomar. Por favor, coloque o nome da minha sobrinha no sorteio. Mônica Belmiro. Mônica Belmiro, muito agradecida. Olá, meu sogro Sebastião e a dona Zilda querem participar do sorteio. Então vamos colocar um só, né? A dona Zilda. Eles foram ver o seu programa no rádio, estou te ouvindo ao vivo agora. Eles adoram, ela quis dizer, eles adoram ver seu programa na rádio. Estão te ouvindo agora. É o Santista e a dona Zilda, um abraço. Lá em Indaiatuba, somos de Indaiatuba. Valeu, estão me acompanhando através da Rainha do Sol lá. Quem mais aqui? Quem mais? Quero participar no sorteio. Quem que é? Tem que botar o nome aqui. É ruim sem botar o nome. Deixa eu ver se tem o nome ali na. Aqui está na identificação do celular, Noeli Araújo. É isso mesmo? Ela já tinha mandado mensagem durante o dia. Noeli Araújo quer participar do sorteio. Nelson, do Rio Grande do Sul, estive aí, não te vi, meu amigo. Na escuta pelo aplicativo, se preparando para trabalhar. Trabalha no metrô de Porto Alegre, né? Boa noite, professora Luciana de Chapadão do Sul. Muita saudade, foi muito bom o curso. Gostei muito de conhecer a Luciana, uma pessoa muito querida. Toda aquela turminha pequena, mas especial lá em Porto Alegre. Um abraço para o povo de Mato Grosso do Sul. Olá, boa noite. Meu nome é Leane, e gostaria de saber o que é bom para a pele ressecada. Coloca o nome dela aqui de Sorocaba, Leane. Ô, Leane, primeiro lugar, tem que ver se não é o teu intestino que está puxando toda a umidade da tua pele para dentro. O teu intestino, Leane, precisa funcionar de 2 a 3 vezes por dia. Ok? Poderia, tomar AOE 50 ml em jejum, 50 ml ao deitar. E à noite, antes de dormir, aplicar o AOE no rosto. AOE, ok? Boa noite, professor, tudo bem? Quero deixar o nome para participar no sorteio. É a Dirce. Dirce, maravilha. Quem mais? Boa noite. Quero participar no sorteio. A Silvia, aqui de Sorocaba também. Tá? Boa noite, professor. Põe o nome do meu filho no sorteio. Aparecido Vanderlei. Aparecido Vanderlei. Boa noite. Alguém só deu boa noite aqui, mas não falou mais nada. Professor, põe meu nome no sorteio. Valdelino Caires, de Sorocaba. Parabéns pelo programa, Valdelino Caires. Boa noite, doutor Edomar. Ouvindo o senhor aqui em Limoeiro do Norte, no Ceará. Cristina e Ruth.
Olha que maravilha! Isso é longe de Fortaleza, Cristina? Isso é longe? Limoeiro do Norte, hein? É, boa noite, professor. Ovo faz mal para o fígado? E falaram que legumes faz mal para a saúde por causa do agrotóxico. É verdade. Coloca o nome da Luciana. É o Isaías e a Luciana, né? Olha, legumes têm agrotóxicos? Tem. Mas pior é não comer. Tá? Pior é não comer. E ovo, procure ovo de galinha caipira, ok? Açúcar mascavo, quem tem diabetes pode adoçar com ele? Não aconselho, Deise. Não aconselho, ok? Tem que vencer o vício doce, tá? Vencer esse vício de doce. Boa noite, professor. Coloque o meu nome no sorteio. É Flávio Motorista. Flávio Motorista. Boa noite, professor. Estou com desgaste no quadril. Não quero colocar prótese. Me fale sobre essas formas. Sulfato de condroitina com glucosamina, o MSN, metilsulfonilmetano, é uma fórmula natural de enxofre. Oriente sobre essa indicação. Obrigada, Aparecida. Ô, Aparecida, eu uso esta fórmula naquele produto da empresa Forever Living, é o nome da empresa. O produto que tem tudo isso de uma forma muito boa se chama Forever Freedom. Eu não tenho lá no consultório, mas tem uma ex-aluna aqui de Sorocaba que tem. Forever Freedom. Se você combinar Forever Freedom, o Forever Freedom, 50 ml, duas, três vezes por dia. Se você combinar o Forever Freedom com Power Maker, anote aí, Power Maker, dois sachê por dia, e um outro produto manipulado na farmácia de manipulação, chamado UC2, 40 miligramas, em jejum. Esse trio resolve muito desses desgastes de articulação. Olá, professor, boa noite. Aqui é a Jéssica de Indaiatuba. Sou epiléptica desde os 7 anos de idade. Queria saber se, além dos remédios controlados, você tem algum remédio para me indicar para a convulsão? Sou fã do programa. Ô, Jéssica, obrigado. Jéssica, olha só, anote aí. Primeiro produto. Cloreto de magnésio. É bem baratinho, compra nas farmácias. Ele vem um pacotinho de sal, 33 gramas. Dissolve num litro de água, vira uma salmoura. Vasilha de vidro, guarda na geladeira, ok? E aí é ruim de gosto, já vou te avisar. Aí você vai tomar 50 ml duas vezes por dia. Só que aí você vai tomar uma coisa gostosa que é fantástico também para convulsão. Kenyan, mais o Estar Bien. Kenyan e o Estar Bien. Uma colher de sopa rasa de cada um, 3 vezes ao dia com água. Fantástico para convulsão. Cloreto de magnésio, Kenyan e o Estar Bien. Ok? O Kenia e o Estar Bem, liga lá no consultório. Deixa eu passar o número do consultório para quem ainda não lembra. É o 15, para quem é de fora, no teu caso aí, né? 33 26 17 47. 15 33 26 17 47. A última mensagem que eu vou ler, porque eu vou ter que agora abrir o telefone. Professor Edomar, saudade, moro em São Paulo e gostaria muito de participar no sorteio. Elaine Carvalho, pronto, tá? Agora, deixa eu colocar o fone no ouvido, vou liberar 5 minutos antes do assunto da noite. O assunto de hoje é muito importante, hein? Vamos liberar o telefone da Rádio Nova Mensagem? É o 33 18 9307. Será que tem gente na escuta?
que gostaria de falar comigo ao vivo pelo telefone 33 18 9307. Primeira ligação. Alô, boa noite. Boa noite, professor. Com quem eu falo? A Delza. Oi, Delza, tudo bem? Tudo bem, Faz senhor, tudo bem? tempo que não nos falamos, né? É, mas eu acho que eu já vi todas as vezes. Maravilha! E o que que eu posso lhe ajudar hoje, Delza? Eu estou com uma amiga que está com depressão e com mal, começando mal de Parkinson. É. Então vamos dar o golpe mortal de karatê na depressão e já vai trabalhar no mal de Parkinson. Tá? Olha só, anote aí. É Magnus, um sachê em jejum e o outro no início da tarde diluído na água. Ah, não, calma lá, é um trio. É um trio. Magnus é um produto. Agora ela vai usar o Starbien e o Kenyan. E o Kenyan. Uma colher de sopa rasa de cada um. 3 vezes ao dia com água. Esses três vão tirar ela da deprê e já trabalha muito na questão do mal de Parkinson. Está começando agora, né? Então já vai dominar, vai controlar isso. Ah, tá bom, professor. Tá bem, Elza? Tá, muito obrigada. Precisa colocar o nome para sorteio ou não? Não, já coloquei que é o nome do meu filho aparecido, vai ver. Ah, beleza, um abraço. Obrigado, senhor, também. Obrigado. 3318. 9307, mais uma ligação. Alô, boa noite. Boa noite. Parece que é conhecida essa voz, tudo bem? Tudo bem. Já ligou aqui antes? Já. Então eu ainda não. Estou com muita coisa na cabeça, mas a voz está gravada num cantinho. Eu sempre estou indo trabalhar, quando estou indo trabalhar, eu ligo aí. Como é que é o seu nome? Reinaldo. Ah, o Reinaldo. E daí, Reinaldo, o que que eu posso lhe ajudar hoje? O doutor estava falando do melado. Isso. Lá no sítio tem o cano, eu faço melado lá. Oh, maravilha. Essa é o melado puro, não é mesmo? Eu faço para minha mãe, que a minha mãe tem um pouquinho de aquele, aquela fraqueza lá. Anemia? É, anemia. Isso, é fantástico para anemia. Eu não posso, porque Tem diabetes? eu. Mas a minha mãe é bom. Vamos resolver essa diabetes aí, Reinaldo. Tem que resolver. Comece a tomar Dolcevita. Dolcevita, um sachê pela manhã e o outro à tarde diluído na água. Ah, tá bom. Já ajuda bastante, tá bom? Qual que é o Valeu? nome no sorteio? Claro, Reinaldo. Pronto, boa noite. Boa noite. 33 18 9307. Mais uma ligação. Alô, boa noite. Tudo bem, Laíde? O que que eu posso lhe ajudar? Ah, é bom sim, ajuda a firmar a pele, a conservar a pele do rosto mais jovem. E tem que tomar por dentro também. Tá bom, minha amiga? Valeu. Valeu, dona Laide. Boa noite. 33 18 9307. Mais uma ligação. Alô, boa noite. Tudo bem? É a minha amiga que sempre liga aqui. Elisete? Daí, amiga, tudo bem? Ó, com tanta coisa na cabeça, viajando, até o tique-teco aqui meio se confunde às vezes. Começa com um, vai até o 10. E aí repete os 10, 9, 8, até 1 de novo. Não precisa tomar tudo numa hora só, tá bom? Ao longo do dia. Oi. Pode estar mexendo, pode estar mexendo com o fígado. Mas você está tomando clorela também, não está? A clorela, para algumas pessoas, dá um pouco de estufamento. Capriche na água, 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 muita água.
o intestino. Ah, soltou o intestino? Ah, não, mas é normal. É. Lembra da plaquinha que eu lhe deixei pendurado? Desculpe os transtornos, estamos em reforma. Se ficar muita diarreia, você manda fazer na farmácia manipulação carvão vegetal em cápsulas. Carvão em cápsula de 500 miligramas, toma duas cápsulas, metade da manhã, duas à tarde, duas à noite, resolve. Tá bom? Como é o nome, Sérgio? Pronto, valeu. Boa noite. 33189307, mais uma ligação? A última ligação da noite. Alô, boa noite. Boa noite. Com quem eu falo? Adivinha? Tô na cabeça, para aí, só um pouquinho. É Valdemar. Isso mesmo. Daí, meu jovem, tudo bem? Tudo bem? Tudo. O que, que eu posso lhe ajudar hoje? Esse tu é bom para tudo? Não, é para o coração, circulação, é para insuficiência renal, trabalha muito bem o Actua. É, eu tomo ele diariamente, 2 sachês por dia. Eu sou de uma família de doenças cardíacas e tem que prevenir, não é mesmo? Não adianta esperar dar um infarto, um AVC, para depois querer tratar. Claro que tem que tratar depois também, mas melhor é não deixar dar o infarto e o derrame. Exatamente. E o Actua é um produto fantástico. Se combinar o Actua com o Quênia, normaliza casos crônicos de pressão alta. Pode, beleza. Tá? Regula a pressão da pessoa. Deus, amor, diz uma coisa. Essa vitamina C, 1 miligrama, é bom para dor nas pernas? Porque eu tenho muito dor nas pernas, mas estou tomando o cloreto de magnésio. É, às vezes é um problema circulatório. Hoje mesmo, eu atendi uma pessoa lá com dores nas pernas e eu insisti com ela em vitamina C, passei o Quênia para ela, que trabalha muito para dor nas pernas, e uma coisa que é muito cara, não sei se você vai ter condição de fazer. É, você arruma 2 baldes bem grandes e aí faz aquele escaldapés alternado, 3 minutos na água quente, 1 na água fria, 5 vezes, 20 minutos por dia. É caro mesmo, hein? E esse é mais caro de todos. Né? Tá bom, meu irmão? Obrigado, um abraço. Eu tô ouvindo seu programa. Beleza, obrigado pela sintonia de sempre. Tá? Bom, nós vamos entrar no assunto da noite. Tem muita gente escrevendo aqui na página do professor Edomar. Tem muita gente mandando o WhatsApp aqui ainda, tá? Muita gente mesmo. Mas eu preciso entrar no assunto da noite. E qual é o assunto da noite? Tá? Qual é o assunto que nós vamos falar hoje à noite? Hoje eu quero falar sobre alimentos para fortalecer o sistema imunológico. Como fortalecer o sistema imunológico? Por que que eu resolvi falar? Porque, gente, na loucura que eu fiz, não se faz isso. Julho, agosto e setembro, eu nunca trabalhei tanto na minha vida como nesses 3 meses. Viajando de norte a sul do país, rádio, consultório, sala de aula, aulas online. Pequei nesses últimos 3 meses num aspecto, no aspecto da atividade física. Mas já estou voltando amanhã. Mas as pessoas me perguntam, professor, e o senhor não adoece? O senhor não adoece? O que que o senhor faz para não adoecer? Como fortalecer o sistema imunológico? Um sistema imunológico forte, robusto, não te deixa cair.
Como não adoecer, professor? Como não ficar gripado? No mês de agosto, eu estive em Fortaleza. Num dia antes de começar o curso lá começou numa terça-feira, numa segunda-feira eu atendi algumas pessoas. No espaço onde demos aula lá, um dia aconteceu o curso, entrou uma senhora com um menino, adolescente, 15, 16 anos. Fortaleza estava quente. E a primeira coisa, olharam para o ar-condicionado. Por favor, tem que desligar, senão vai sair daqui doente. Aí eu tive, era um salão grande, eu tive que ligar os de longe e o de pertinho, onde eu estava com calor, eu tive que aguentar o calor porque eles estavam pingando doença. A mãe e o filho. Tá, foram embora, segunda-feira, terça-feira, começa o curso. Eu vou falar aqui, Luiz. Eu vou falar aqui, o Rosa Neiva. Ah, o Luiz e a Rosa Neiva, dentre tantos alunos, entram na sala de aula fungando, pingando alergia. E já reclamaram do ar-condicionado. Já tive que mexer no ar-condicionado de novo. Eu digo, mas será mesmo que esse povo de Fortaleza é todo mundo doente? Mas o Luiz e a Rosa Neiva foram um casal que, sabe, tem que mudar, vamos mudar. E eles já são pessoas que vinham com certos cuidados na alimentação, na saúde, no estilo de vida. Começaram a mudar mais ainda, melhorar a alimentação, já colocar o curso em prática na primeira semana. Na segunda semana eles já eram pessoas mudadas. E agora, quando eu estive lá novamente para o nível 2, no mês de setembro, eles eram pessoas totalmente transformadas. Não estavam mais com aquela cara de doente, de alérgico, de gripado. Como estar resistente não só a gripes, resfriados, mas a todas as enfermidades, todas as infecções bacterianas e virais. Como você criar uma imunidade, uma resistência para essas doenças. Inclusive, o câncer. Como você ficar, passar incólume, mês após mês, estação após estação, sem te pegar nada. Aquela história, eu peguei uma gripe, eu peguei uma infecção, eu peguei... Que pegou? Por que você pegou? Como eu disse hoje para os pais da criança de 3 anos, 3 anos e 4 meses, eu disse, meu amigo, minha amiga, eu vou abrir o coração para vocês. Trabalho há 30 anos com saúde. Trabalho há 30 anos atendendo criança, adultos, idosos. Aí eles ficam meio preocupados, criança, né? Eu tenho uma experiência com criança, além do consultório, dentro da minha própria casa. Eu disse para eles, graças a Deus, minhas crianças não ficam doentes. Como ter uma imunidade? Eu lembro que atendi um menino uma vez na cidade de Santo Ângelo, Rio Grande do Sul. Filho de um casal de empresários, filho único, 14 anos. O menino tinha todas as ites do mundo. Era rinite, era sinusite, era amidalite, era bronquite. Comecei a tratar ele na época quente do ano. No Rio Grande do Sul, no calor, no verão, é muito calor. Tratei ele até o inverno. No inverno, a mãe disse assim, Edomar, todos os coleguinhas do Robson na escola estão doentes. E o Robson não tem nada. Mas ela disse, falta um teste. Lá tem muito a chamada febre de feno.
alergia ao pólen. Ela diz, eu quero ver quando chegar a primavera. Não aconteceu nada com o Robson na primavera. Ele ficou um ano de acompanhamento comigo. No outro verão, janeiro, ela disse, Edomar, mais um teste. Nós vamos sair daqui do calor, porque o Rio Grande do Sul é muito quente no verão, e vamos para a Europa, para a neve. Será que ele resiste? Eu dei alguma coisinha para ele levar, para caso acontecesse algum impacto, né? Eu lembro que em fevereiro ele voltou, até já com 15 anos. Ele brinquei na neve. Brinquei com neve lá na Europa. Não aconteceu nada. Ele veio sozinho até para uma reavaliação. 2 dias depois, a mãe dele veio. Ela dizia, Domar, incrível. Tu conseguiu criar, recriar nele um sistema imune que ele nunca teve desde criança. Hoje, a própria medicina está cedendo, está abrindo mão à palmatória que o estilo de vida, o tipo de alimentação, pode te preparar um sistema imunológico resistente. O nosso organismo, ele dispõe de um maravilhoso poder que podemos chamá-lo até de místico. Quando contraímos um leve resfriado, a gente diz o quê? Ah, é um simples resfriado, basta dormir bem que sara. A gente não fala assim? Mas o combate ao vírus do resfriado, sem nenhum tratamento médico, às vezes, é devido ao trabalho desse poder místico do nosso organismo, a capacidade imunológica. A nossa atividade vital ocorre dentro de um ambiente cercado por inimigos externos, como vírus, bactérias e micro-organismos que, aproveitando-se de qualquer descuido, penetram no nosso corpo e provocam doença. Mas, por outro lado, as células do interior do organismo estão sempre expostas aos riscos de, a qualquer momento, se transformarem em condições não desejáveis, também como tumores, câncer e envelhecimento, morte celular. Então, não é só o vírus, a bactéria, o fungo. O próprio organismo dentro pode entrar em condições em que o seu sistema imunológico favoreça o surgimento de tumores, do câncer. O próprio mecanismo da esclerose, do Alzheimer, do envelhecimento. O mecanismo que protege o organismo contra essas situações de risco se chama o quê? Imunidade, sistema imunológico preparado. Hoje, essa criança toda alérgica que a mãe me trouxe, ela me falou, é a imunidade fraca, tem que levantar a imunidade dela? Aí eu expliquei, não é bem assim levantar a imunidade, é modular o sistema imunológico. Uma hora é fraco, outra hora ele pode estar desequilibrado, hiperreativo. A primeira linha de combate da nossa imunidade, ela é constituída por células fagocitárias, os chamados macrófagos, que identificam as substâncias estranhas, invasoras, por exemplo, um vírus, uma bactéria e, fagocitam, comem, ingere e digere eles. Essa é a primeira linha.
os macrófagos. Se você tiver um sistema de macrófagos fortalecido, é uma grande barreira contra muitas dessas ites. Mas nós temos um grupo especial de células, que são as chamadas NKs, ou Natural Killer, as assassinas naturais, que pertence ao grupo dos linfócitos T. Linfócitos T são aqueles que são amadurecidos no nosso timo. Os linfócitos T conseguem matar células contaminadas por vírus. Até mesmo o caso da AIDS. Você sabe que não tem aparecido nos últimos tempos casos de AIDS para mim? Não sei por quê. E eu já tive tanto resultado em devolver saúde para pessoas com AIDS, mas muito resultado mesmo. No Rio Grande do Sul, com frequência, atendíamos pessoas soropositivas. E conseguíamos levantar o sistema imune, que elas levavam uma vida normal, só com o natural. Não sei por quê. Se estão aceitando, não sei se parou, se está contida, AIDS, né? Mas tem aparecido muito pessoas com câncer. Isso sim. É demais o que tem aparecido pessoas com malignidade. E quando nós fortalecemos as NKs, as células de defesa, você cria uma barreira contra o crescimento de tumores. A medicina, por exemplo, já se abriu para o grupo de alimentos especiais que levantam as suas defesas contra tumores. Eu já falei em programas anteriores, por exemplo, sobre as brássicas, os vegetais da família das crucíferas. Lembram? Quais são os vegetais que a medicina reconhece poder antitumoral, anticâncer? Olha só, hein? O agrião é da família das crucíferas, a selga, a couve, a couve-flor, a couve de Bruxelas, a folha da mostarda, o nabo branco, o rabanetinho, aquele vermelho, inclusive com suas folhas, o rábano, quase ninguém conhece rábano, couve-rábano, onde a folha brota da batata, né? Conhecem rábano? O repolho, a rúcula, mais uma por excelência. Desta família, falta uma, que é a mais badalada no mundo científico, que é o brócolis. Brócolis cru. Como assim, professor? É isso mesmo. Brócolis cru. Aliás, toda essa família, agrião, acelga, couve, couve de Bruxela, que é aquele mini repolhinho, né? Bem apertadinho, bem pequenininho, fechadinho. A couve-flor, a folha da mostarda, o nabo, o rabanete com suas respectivas ramagens, folhas. O rábano, o repolho, a rúcula e o brócolis. Você tem que educar o teu paladar para comer isso toda semana, variando de um para outro, na forma mais natural possível, crua. E agora há pouco alguém perguntou da gripe, do resfriado, que está muito pesteado. A minha vacina natural contra gripes e resfriados, alho e cebola crua. Alho e cebola crua, juntamente com o agrião, digo,
são os melhores purificadores do sangue que a natureza nos oferece. Hoje, meio-dia, eu comi 2 dentes de alho cru. Eu até ia... Hoje foi tão corrido no consultório que não deu tempo nem de respirar. Mas tinha a hora que eu estava examinando as pessoas, avaliando muito próximo, avaliando a sua íris, e eu ficava me segurando a respiração, que eu imagino que o meu bafo devia estar forte. Por quê? Quando come alho e cebola crua em abundância, nem mosquito chega perto. Se chegar um pernilongo perto, uma muriçoca, como diz lá para cima, tu dá uma sopradinha e ele já sai entortando a perna. Eu brinco que o homem que come alho não pega AIDS. Por quê? Porque a aidética não vai chegar perto. E aí o aluno disse, ninguém chega perto, professor. Ninguém chega perto. Mas é uma proteção natural. Na verdade, toda a família alho, a família alho, a cebola, o alho poró, né? Uma delícia o alho poró, a cebolinha branca, a cebolinha verde, todos são potentes anticancerígenos e imunomoduladores. Os estudos epidemiológicos descobriram que o consumo maior de todos os vegetais da família Allium está associado ao menor risco dos tipos de câncer mais comum. Acredita-se essa proteção aos compostos organossulfurados liberado quando os vegetais são fatiados, amassados ou mastigados, onde dá aquele cheiro rico em enxofre. Esses compostos impedem o desenvolvimento de câncer, desintoxicando os carcinógenos e também têm efeitos inibidores da angiogênese, impedindo o crescimento de tumores. Outra coisa que eu tenho comido cru, pico na salada e vai cru. Temos que educar o paladar para isso. Os cogumelos. Cogumelos em geral. Cogumelos frescos também aumentam as células NK e impedem a angiogênese. O que é isso? O tumor é danado, o câncer é danado. Ele cria uma ramificação de vaso sanguíneo na pessoa para levar sangue para o tumor e alimentar o tumor. Pois quando você come alho, cebola, cogumelos, os vegetais da família das crucíferas, eles impedem, eles não deixam acontecer a criação desses vasos que vai alimentar o câncer. E depois, né, como agora alguém ainda falou, mas e os vegetais, foi o Isaías ou a esposa dele lá, os vegetais têm agrotóxico? Sim, tem agrotóxico. Mas além dos vegetais, eu me sirvo de uma suplementação. Né? Hoje eu já tomei vários suplementos naturais, que me dá esse pique, que me dá esse dinamismo, essa força de trabalhar e de aguentar sem adoecer. Hoje eu já tomei uso, ele é um preparado nutricional concentradíssimo à base de cogumelo, com um fermentado de arroz negro e outras vitaminas e minerais associados que te mantém o sistema imune lá nas nuvens. Já estou com 50 e poucos anos de idade. Eu encontrei sábado um amigo em Campinas que diz que está toda hora correndo para o banheiro fazer xixi e não vai no médico. Eu digo, mas por que o senhor não foi no médico fazer exame da próstata? Não, não quero fazer. Eu digo, mas não adianta você fazer como a avestruz, que para não ver o perigo ela enterra a cabeça na areia, deixa o resto de fora.
Aí vai no médico, eu falei para ele. Vai lá no médico fazer o exame. E já recomendei para ele, olha, tomar uso, U-Z-O, uso com homo, para próstata. Com certeza ele está com a próstata grande demais e, quiçá, tumor na próstata. Eu até achei ele, fazia muito tempo que não encontrava, achei ele meio desfigurado, meio magrão demais. Quando emagrece muito rápido, eu troco as orelhas, né? Então, eu não tenho nada de malignidade. Mas eu tomo o uso, tomo o Omni Plus, que é outro suplemento que mantém a imunidade em alta, para não adoecer. Eu invisto em não adoecer, para não ter que gastar depois de doente. Eu fui sábado para Campinas, num evento aí, de igreja, e eu levei a água de Ibirá. E aí eu entrava para o evento com duas garrafas de água de Ibirá na mão. Aí o pessoal, pô, mas você é um fanático, hein? Até aqui você... Mas por quê? Se eu tenho... Quando eu estou de avião lá para o Nordeste, eu não tenho condição de levar minha água. Mas se eu estou de carro, por que eu não levo a melhor? Eu carrego comigo, não tenho vergonha. Aí alguém falou lá, ah, esse aí é o garoto propaganda da água de Ibirá. Eu digo assim, é o seguinte, ó, aquilo que é bom para mim, eu falo para os outros. Eu levo para os outros, né? Então, é outro investimento na minha imunidade. Tomar água, a água vai ajudar a transportar esses nutrientes que eu uso através dos suplementos, através dos alimentos. A água vai me levar, vai irrigar minhas células, vai banhar a minha matriz extracelular. E se eu levo uma água alcalina, como é a de Ibirá, hoje eu dizia para uma pessoa no consultório, que as águas em geral, né, um cara que veio lá de Ribeirão Preto, as águas, eu já falei para ele a outra vez tomar água de Ibirá, e ele enrolou e não tomou. Ele veio para reconsulta. Eu digo, por que você não tomou? É, você não acreditou, né, eu falei para ele. Pô, eu não ganho nada em você tomar água de Ibirá. Você lá em Ribeirão Preto, vai lá, compra água. Eu sei que lá tem também. Eu sei que lá tem água de Ibirá. Vai tomar água de Ibirá. É, não sei, parece que eu esqueci. Aí eu fui com ele até a frente lá, eu digo, ó, não esqueça da água de Ibirá. Olha aqui, ó, tá aqui, né? E aí eu atendi hoje uma dentista, pela primeira vez, e ela veio para avaliação, e eu na hora me passei, estava muito corrido, não falei, e ela perguntou, escuta, e estão falando aí de uma tal água de Ibirá? Eu digo, a senhora já ouviu falar? Comece a tomar água de Ibirá. E explicava para ela o porquê. A água mais alcalina do Brasil, com os minerais em equilíbrio, uma fonte de vanádio natural, que só por si já equilibra a glicose no sangue. Por falar nisso, ó, vamos hidratar minhas cordas vocais, passou a hora. Passou a hora. Vamos escutar uma linda mensagem musical? Mas eu quero te dizer, agora começou a aquecer de novo, né? Acho que o frio não volta mais. Mesmo no frio é para você tomar água de Ibirá. Mas agora você vai tomar 40 ml de água de Ibirá por quilo de peso. Faça a conta, 80 quilos, 3 litros e 200 ml de água. Pelo mínimo 3 litros. Depois você me conta o resultado. Liga lá para o pessoal da água de Ibirá, não deixa faltar água de Ibirá na sua casa. 30 33, esse telefone está na minha cabeça, não preciso nem olhar para a referência dele, né? 30 33 15 25. 30 33 15 25 é o telefone do representante da Água de Ibirá para Sorocaba e região. Hoje essa maravilha está se espalhando pelo Brasil todo. Atendi a... Não sei se ela está me ouvindo hoje. Conheci a dona Geneide, lá de Caxias do Sul. Está numa agonia, quer que vá água de Ibirá para Caxias do Sul. E aí eu disse, olha, tem uma aluna que está
nas tratativas direto com a fonte para levar água de Ibirá para Caxias do Sul. Ai, que maravilha, diz ela. Eu vou ser uma grande divulgadora dessa água de Ibirá. Conheci ela em Porto Alegre, dona Geneide. Se ela estiver me ouvindo, um abraço, dona Geneide. Tá bom? Vamos lá, vamos tomar água de Ibirá e já voltamos. Música linda, maravilhosa, aqui do programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Programa de todas as segundas, terças e quintas, a partir das 20 horas. Opa, saiu fora aqui. Eu quero ver o nome das pessoas
que estão me acompanhando aqui na live. Alguns já pularam aqui. Como é que é? Raquel pede para colocar o nome aqui de Sorocaba. Meu filho Silas, lá de Curitiba, e família acompanhando o programa. Maravilha. E o Johnny, agora há pouco estava a Lorena, agora está o Johnny aqui conosco. Esse é mais do que um irmão na minha vida. Johnny Yant, grande companheiro de jornada. Está lá em Porto Alegre me acompanhando ainda. Não cansa de me ouvir, hein, alemão? Ele está sempre comigo. Leda Moura Preto. Oh, quanto tempo, minha amiga. Maravilha. A Isabete respondeu aquela hora. Ela disse, a Tashimin é uma advogada nossa amiga. Ela não é japonesa. Olha! E eu pensava que era japonesa pelo nome. Olinda Souza, boa noite. Gabriela Araújo, sou de Três Coroas. Eu, minha mãe e meu pai consultamos com uma naturopata e conversando com o Samuel, começamos a acompanhá-lo, principalmente a minha mãe. Três Coroas, Rio Grande do Sul. Maravilha, hein? Ali é o Vale, né? O Vale... Como é que é o nome da palavra lá do rio? Vale do... Esqueci o nome do rio lá, né? Neuza Machado, oi, boa noite. Aqui é a Glória... Elíbio de Balneário Arroio do Silva. Arroio do Silva, lá no sul de Santa Catarina. Minha bebê tem 1 ano e 4 meses e ela fica sempre doentinha. O que posso dar para a imunidade? Coloca o nome, meu nome no sorteio. Só que, Neuza, é só aqui em Sorocaba o sorteio. Você vai trazê-la aqui? Mas eu vou te ajudar. Anote aí. Omni Plus Supreme. É um sachêzinho gostoso, você dilui na água, coloca na mamadeirinha dela e vai dando para ela. Isso vai criar uma imunidade nela. Áurea Silva, por quanto tempo pode usar a lecitina? É um alimento. Não digo usar sempre a vida toda, mas pode usar por um bom tempo. Lúcia Dresch. Tudo bem, minha amiga? Quanto tempo? Lúcia Dresch. Lúcia Dresch, boa noite. Quanto tempo? Paula Dentro, posso comer? Não entendi. Colher? Cuca Beludo, abraço para a galera do Acre. Estamos juntos lá no Acre, olha só. Esse programa está indo longe, hein? Maria Aparecida de Oliveira, acho que estou com... Que eu estou com a Bete. Não entendi. Janete Cunico, um abraço. Elcio Cid Mendonça. Aizá, garotão Dorvina Marques, da Bahia. Só um pouquinho aqui. Raquel Rodrigues. Henrique Kravitz. Atrasado, mas acompanhando eu e a Elisa, grande professor. Ansioso para lhe conhecer, Henrique. Esposa maravilhosa, muito esperta, muito atenta. Lá no curso em Porto Alegre, Néria Santos. Saudade, minha amiga, ex-aluna lá da Baixada. Edmar Lisboa. Onde compro Dolce Vita? Dolce Vita, não é fita, Dolce Vita. Liga lá no consultório amanhã, informe com a secretária Edmara. 33 26 17 47. Gerson Arruda, boa noite. Clóvis Antequeiras, conosco sempre que pode. Quem mais? Nilza Córdova, boa noite, doutor Edomar. Quando puder, quero umas dicas para trombose, por gentileza. Obrigado, abraço. Kenyan, para trombose é fantástico. Uma colher de sopa 3 vezes ao dia com água. A cura do limão, fantástico para trombose. Muita cebola e muito alho também para trombose. Marlene Previdelli. Ivanilson Prado, de registro.
Salve, salve, meu querido. Parabéns pelo programa. Obrigado. Um abração, meu jovem. Mr. Ivanilson. Marlene Previdelli. Oi, professor. Tudo bem? Coloca meu nome, Marlene Previdelli, e o nome da minha mãe. É só um por pessoa. Então vamos colocar o seu, Marlene. Marlene Previdelli. Vanessa Barbosa Soares. Osni Carvalho, boa noite, professor. Para pedra no rim, o que é bom? Daquela que sai pelo canal. Vamos lá. A-O-E. A-O-E. É o primeiro produto. 50 ml, 2 a 3 vezes ao dia. Ego-Life. Ego-Life. Um sachê 2 vezes por dia com água. E agora anote uma homeopatia bem baratinha. Tem que fazer na farmácia. Esses dois produtos, liga lá no consultório que a secretária lhe orienta. E agora uma homeopatia bem baratinha. Licopódium, Licopódium CH30. 8 gotinhas 3 vezes no dia. Bater muita melancia no liquidificador com as sementes. Boa noite, como curar varizes? Limpar o intestino. Quênia é fantástico para as varizes. Tintura de castanha da Índia. Amamelis, centela asiática, é fantástico. Faz muito tempo que não adoeço, professor. 20 minutos de sol por dia e 1 grama de vitamina C. Valeu, meu amigo Henrique ou a Elisa. Né? Você escreveu lá de Curitiba. Só um pouquinho aqui. É Edna Campos, com protetor solar? Não, sem protetor solar, isso mesmo. É, a Marli diz que travou. Será? Será que travou? Não, aqui está normal. Deve ser a sua internet aí. Tá, minha amiga? Opa, só um pouquinho aqui, rapidinho, que agora eu me atrapalhei aqui, só um pouquinho. Rapidinho, rapidinho, vou ter que dar um ligeirão aqui, que não dá, não vou conseguir mais aqui. É, Alexandre Francisco, Zenilda Wittmann, dos Estados Unidos, conheci sua filha, Patrícia, né? Em Campinas, final de semana, maravilha, San Oliveira. É, Maria, ó, todo mundo dizendo que travou, mas aqui para nós está normal. Donadir, boa noite. Jandira Chenete, Marisa Rocha, muito bom esse programa. Ainda bem que faço uso de todos os vegetais. Fãs, faz 25 anos que não tenho dor de cabeça, nem adoeço, graças a Deus. Valeu, minha amiga. Clarice Luz, um abraço, minha amiga, quanto tempo. Nete Brandão, lá de Fortaleza. É... Madalena Santos, boa noite, sou Madalena Santos de Recife, olha outra pessoa, lá já tem a Leninha no Recife. Benjamin Cunha, meu irmão de Curitiba, um abraço. Renata Barros, Suzy Queiroz, o nome dela no sorteio, Suzy Queiroz. Griselda Secan, boa noite, tudo bem? Graças a Deus. Alexandre Jardim, boa noite, seja bem-vindo de volta. É... A Edmara, por favor, o telefone do seu consultório de novo. 33 26 1747. 33 26 1747. Ok? Maravilha, tá? Rapidinho, as últimas mensagens do WhatsApp, só vou colocar o nome aqui para sorteios que pedirem, não dá tempo de ler mais nada, então vamos lá, rapidinho. É... Adilson da Vila Helena, não dá para ler a mensagem, só o nome. É... Adeline de Sorocaba, no sorteio, Adeline. É, quem mais aqui? Ah, a pessoa lá do Nordeste dizendo que é 300 quilômetros de Fortaleza. É,
Vanderli de Sorocaba. Vanderli quer participar do sorteio. Evelyn, a nossa querida Evelyn, no sorteio. Quem aqui? Meu amigo, tudo bem? Lá de Fortaleza, Luiz. Não dá mais tempo. Ira Barbosa. Tá? Odiel no sorteio. Quem mais aqui? Rapidinho. Maria no sorteio. O Alexandre, a tintura para o coração é tintura de cactos e a tintura de crataegos, acompanhada do Actua. A Luciene, pode usar kefir de leite, Luciene? Ela pergunta. Pode usar sim, Luciene. Consultou comigo hoje lá. A Elizabeth do Paraná, acho que é de Londrina, perto de Londrina, me acompanhando, né? A Maria de Votorantim pergunta sobre o psílio. Não dá mais tempo hoje, tá? Rapidinho. Tamara Karine Neves Rodrigues Silva, do 47, Tamara. Você é daí do litoral de Santa Catarina ou só usa o número daí? Porque ela disse que quer participar no sorteio. É só para quem pode vir no consultório aqui. Marisa quer participar no sorteio. Marisa. William Robert da Silva quer participar no sorteio. Tá? Quem mais? Será que eu deixei algum nome para trás? Parece que tem tanto... ficou alguns nomes aqui, né? Gostaria de participar no sorteio. Rosana Barbosa. Boa noite, doutora Demara. Edna de Andradina, tenho hipotireoidismo. Tive vírus da dengue e o meu cabelo está caindo muito. Estou até preocupada. Qual medicação o senhor poderia passar? Não é medicação, é suplementação. FEM é fantástico para isso, minha amiga. O FEM continua com o Lugol. Boa noite, professora do Mar. Estamos ouvindo o seu programa, ensinamento. Põe meu nome no sorteio. Gerson. Quem mais? Maravilha. Coloque... Irã de Sorocaba. Já coloquei seu nome, Noeli, já coloquei, só para terminar agora, tá? Diego Silva, só colocar o nome aqui, Diego Silva. Kátia Soler, de Votorantim. Roberto Carlos Santos. É a página do professor Edomar Cunha. Ok? Prof. Edomar Cunha. Dona Ivone está participando aqui. Já toma água de birá, diz ela, maravilha. Bom, as últimas pessoas entraram aqui e agora é a hora do sorteio, né? Agora é a hora do sorteio. Quem mais entrou aqui? Edi Freitas, Maria Martins, Rosimar Aparecida Campos. Vamos lá, vamos abrir o aplicativo de fazer o sorteio. Faz tanto tempo que não uso esse aplicativo aqui, né?
Então, cadê ele? Sorteio aleatório. Então, vamos lá. Só um pouquinho. É, pronto. Tchan, tchan, tchan. Número 25. 25. Ira Barbosa, o primeiro sorteado de hoje à noite. Ira Barbosa, segundo. Opa, número 1. Vera Lúcia Costa e Ira Barbosa. Vera Lúcia Costa e Ira Barbosa precisam ligar amanhã, horário comercial, falar com a secretária. 33, 26, 17, 47. Para uma avaliação da sua saúde através da iridologia. Por hoje era só. Amanhã, terça-feira, tem mais Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Boa noite a todos.